Há 5 anos atrás, dia 26 de maio de 2014, era fundado a terceira força do estado de Santarém, o Tapajós Futebol Clube, seu nome inspirado no rio Tapajós, que banha parte do estado do Pará e das águas do rio Amazonas. Em frente à cidade de Santarém, a cerca de 695 quilômetros de Belém do Pará. Hoje iremos contar um pouco da história do Tapajós Futebol Clube, cujo nome é originário a uma tribo indígena à beira do rio. E hoje você vai conhecer um pouco mais sobre esse clube. Então, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva-se no nosso canal. Se você está nos visitando pela primeira vez, aperta logo no botão de gostei, beleza? Então, vamos logo para o vídeo. Bom, em 2014, logo após ter sua filiação, a Federação Paraense de Futebol aceita, disputou logo a segunda divisão pela primeira vez em 2014, onde no término da competição acabou se consagrando ali o acesso para a primeira divisão do Campeonato Paraense de 2015. O clube, que tem como presidente Sandy Clay Monte, possui também o seu mascote, o Boto, que é um animal típico da região de Santarém do Rio Amazonas. Suas cores oficiais são verde e branca. Essas são as cores do Tapajós Futebol Clube. O Boto também manda seus jogos no estádio Colosso do Tapajós, que é o estádio municipal da cidade de Santarém. Vamos falar do Boto, gente, disputando as competições estaduais. Em 5 anos no estadual, disputou 4 temporadas na primeira divisão e 3 na segunda divisão, e atualmente é o único representante de Santarém na primeira divisão. Sua melhor colocação na primeira divisão foi em 8º lugar. O clube, que ainda sonha disputar pela primeira vez uma competição nacional no seu currículo. E nesse tempo de fundação já conseguiu ser campeão da segunda divisão em 2018, já possui um título na sua trajetória, feito para poucos times, né, no estado do Pará. Entre 34 temporadas da segunda divisão, onde teve 34 equipes sendo campeãs, o Boto se sagrou aí sendo uma equipe campeã da segunda divisão. O Tapajós faz o clássico local com duas equipes de Santarém, São Francisco, e também contra o São Raimundo. O clube também aposta bastante nas categorias de base. Possui o Sub-17, e é onde o clube já foi também campeão do Campeonato Santareno de Futebol Sub-17 em 2019, para dar oportunidades aos jogadores que sonham um dia se tornar jogadores de futebol na região de Santarém. Beleza? Então essa foi um pouco da história contada aqui do Tapajós Futebol Clube, que é uma equipe que tem poucos anos de idade, já disputa aí a primeira divisão do Campeonato Paraense. Foi uma das histórias mais pedidas aqui, tanto pelos torcedores do estado do Pará em geral e também de Santarém. Beleza? Tamo junto, galera. Se inscreva-se no nosso canal se você gostou desse vídeo. Então faça uma maratona de outras histórias de outros clubes paraenses, que temos uma playlist onde você pode saber um pouco mais sobre esses clubes e sobre as origens deles. Beleza? Vou deixar o card aqui para você clicar. Tamo junto e até o próximo vídeo.